Oh Pedro, o Ricardo, olha aqui, hein? Vai começar a cortar o cabelo. Oh, veja bem o que é que vai acontecer. Ele disse: esta máquina está melhor do que nova. Se o resto dos barbeiros se apercebem disto, não fazem falta aí a máquina. Fica melhor que novo. Olha o que é que vai acontecer. Oh. Oh, Pedro, espetáculo isto! Oh, Príncipe! Bem, parece o Pedro Magic, grande máquina! Espetáculo! É só mandar a variadas e saem assim! Grande abraço a todos os barbeiros!